Boa tarde, pessoal. Eu sou o Tarek. Comecei há pouco tempo aqui na compostagem com o Bernardo. Eu sou professor aqui em Uberlândia e sou economista de formação. E desde sempre fiquei interessado em questões relacionadas à sustentabilidade. E recentemente eu fiquei me perguntando o que eu poderia fazer eu mesmo, pessoalmente, no meu cotidiano, com os meus hábitos, o que eu poderia fazer para, enfim, de fato, implementar a sustentabilidade na minha vida, né? Então, vocês estão vendo aqui, a gente tem uma hortinha e a gente depende muito de insumo para fazer essa horta aí para frente, né? E eu conheço o Bernardo desde sempre e vi que ele trabalha com isso. E aí eu chamei ele para me ajudar. Então, eu estou fazendo curso com ele de compostagem, e o que é muito bom, porque aqui em casa meu irmão é vegetariano, então a gente tem muito resíduo orgânico para usar, para fazer a compostagem. E então o Bernardo está me ajudando nisso. A gente gera o adubo orgânico, o biofertilizante, e tudo que a gente gera de resíduo orgânico aqui em casa acaba voltando para ajudar a gente aqui na horta, né? Vocês veem, a gente está plantando várias coisas e o curso está ajudando muito nisso, né? Porque a gente fica mais independente de insumos que a gente compra. E a gente acaba produzindo tudo aqui em casa. E o melhor é que a gente não gera lixo mais, né? O lixo acaba virando insumo aqui dentro mesmo. Ó, isso aqui saiu de dentro da composteira. Eu tirei lá. No início eu achei que era um abacateiro, mas aí eu fiquei em dúvida, mandei no grupo. E o pessoal falou, não, isso aí eu acho que é mais inhame. Aí eu fui e plantei aqui. Só que agora eu acabei de descobrir que não é um inhame, é uma taioba. Então esse aqui já dá até para colher, a gente adora taioba aqui em casa. Já vamos colher e comer já. Vou ter que replantar ela porque eu plantei no lugar errado. Ela vai crescer muito mais que isso aqui, então aqui não é um lugar adequado para ela. Mas isso é fruto da compostagem também, da composteira. Eu acabei de extrair hoje, deu quase 600 ml de biofertilizante. Primeira extração minha, muito feliz. Esse aqui é o elixir, né, que eu vou diluir para 10 partes de água, borrifar nas plantas. Muito feliz com esse produto aqui. Mas o que eu queria dizer é que, assim, no início parece ser mais complicado do que é, porque é tudo muito novo, né? Então você lida com vários probleminhas que vão surgindo no dia a dia, mas você acaba percebendo que isso faz parte da natureza ali do processo, né? Mas então tem o curso, o Bernardo ele vai te ajudar o tempo inteiro. Então assim, é um processo que pode meio que te intimidar no início, só que com o tempo, com o auxílio do Bernardo, você acaba entendendo. Hoje eu nem preciso mais do Bernardo, hoje eu já tomo minhas decisões por conta própria e vejo que tá indo e tá funcionando. Então é isso, gente, bora compostar, siga lá o Bernardo, né, colabora e bora compostar.